E aí, galera do Indie! Esse é mais um Indica Aí. E dessa semana é muito especial, porque é pra você ouvir com a sua mamãe no Dia das Mães. Com músicas novas, velhas, que eu tenho certeza que ela vai adorar ouvir nesse domingo super especial. Vamos lá? Essa música da rainha Beyoncé é sobre uma mãe orgulhosa que canta sobre estar apaixonada pela sua filha. A música tem participação de Blue Ivy, filha da Beyoncé, que ela fez história por ser a artista mais jovem a entrar nas paradas da Billboard, mesmo tendo só umas risadinhas como feat. A música fala sobre crescimento, amor, felicidade e diversão. Beyoncé fala pra você curtir a sua vida e aproveitar porque ela é só uma. O clipe da música acompanha a cantora e a sua filha nas praias e nas ruas iluminadas da Bahia aqui no Brasil. Olha que show! Só, topíssimo! E o clipe é muito fofo, viu? É perfeita pra você dedicar pra sua mãe. Ela é... Essa música foi regravada por vários artistas e apesar de ser do Bob Dylan, você provavelmente conhece ela pela versão da Adele. Ela fala sobre amar incondicionalmente e aguentar qualquer barra para provar o seu amor. Make you feel my love. Bem amor de mãe mesmo, né? E não tinha como ser diferente, né? Até porque essa música foi escrita pelo Bob Dylan, que já até ganhou o Prêmio Nobel da Literatura. Make your dreams come true. There's nothing that I wouldn't do. I'd go to the ends of this earth for you. To make you feel my love. Mother, you think... Mother é uma música muito bonita, mas também um pouco sofrida, porque fala dos problemas que John Lennon teve na infância, como perder a sua mãe e a ausência do pai. É uma música muito bonita e profunda, mesmo com os arranjos mais simples. Essa é uma das três músicas que o John Lennon fez pra mãe dele, junto com Julia e My Mom's Dead. O sino da igreja, ouvido no começo da música, tinha intenção de soar como o fim de sua vida com os Beatles. Essa música também é tema de uma série da FX que chama Better Things e fala de uma mãe solteira com três filhas. E pra conseguir essa música, a atriz escreveu uma carta pra Yoko Ono pedindo autorização pra ter a música. Yoko Ono é a mulher do... Todo mundo sabe isso. Não sabia. Sabe, sim. Devia lembrava. Saber. Devia saber. Não fique procurando mulher de... Não vou colocar essa parte em respeito a você e a sua integridade musical, tá bom? É um hit dos anos 80 e com certeza sua mãe já ouviu e gosta. Essa música foi pro top 10 da época nos Estados Unidos e grande parte do sucesso se dá por causa do videoclipe, que é super inteligente e bacana. A música é uma reflexão sobre o dia a dia das pessoas em uma casa e sobre a rotina simples. Our house, in the middle of our street. Our house, in the middle of our house, it has a crowd. There's always something happening and it's usually quite loud. Our mum, she's so house proud. Through my fingers all the time. A letra dessa música foi feita depois de um dos integrantes ver sua filha indo pra escola e perceber que ela tava crescendo e ela tava escorregando pelos dedos dele sem ele perceber. E ele diz que toda mãe conhece esse sentimento de ver a criança crescendo e de estar lá o tempo todo e mesmo assim ainda parecer que você tá perdendo alguma coisa. Essa música passa em Mamma Mia, na parte em que a personagem da Amanda Seyfried vai se casar e a mãe, a Meryl Streep, vai se despedir dela. Sometimes I wish that I could freeze the picture and save it from the funny tricks of time slipping through my fingers.
pra você tocar o dia todo no Dia das Mães, viu? Essa música é um hino declarado pra sua mamãe e é uma música muito linda da banda de Brasília, Scalene. Adoro. O clipe também é bem fofo e a música toda é sobre agradecimento e amor. E também tem um trocadilho com Amanheceu. Vou sempre ser seu. Que tenha coragem de confiar em sua criação. Essa música super aclamada pela crítica, que eu amo, já ganhou diversos prêmios, inclusive Grammy de Melhor Canção do Ano em 2005. John escreveu Daughters por causa de uma ex-namorada que tinha problemas de confiança por conta de seu pai ausente e que afetava o relacionamento dos dois. E acabou terminando. John Mayer, eu te amo. Essa música fala da relação entre família e como é importante ter essa relação boa pra que não existam problemas futuros como esse aqui que a gente viu, que é muito comum, não é mesmo? E a música é linda, linda, linda. Sometimes we get to your daughters. Daughters will live like you do. Girls become lovers. Turn into mothers. So mothers may get to your daughters too. Essa música do Silva de 2012 talvez seja reconhecível pra você porque ela foi comercial da Natura. Mas ela é muito delicinha e é ótima pra você colocar no domingo pra ouvir com a sua mamãe e dançar com ela. Presta bem atenção na letra e na melodia dessa música, que é super linda e suave. Pra você, mãe ou não, que gosta de Marisa Monte, o último álbum dele é só com cover dessa cantora maravilhosa. Então vale a pena aí pra você que tem bom gosto, dá uma olhada lá. Dois pra lá e dois pra cá, você vai ver o que dá, cantar de novo esse refrão. Olha pra junto dos meus pés, você consegue reparar o tempo de... Agora, uma música super atual pra sua mamãe indie. Florence acabou de lançar essa música que faz parte do novo álbum da sua carreira, High As Hope, que ainda não lançou. A música tem toques de piano, pandeiro, umas coisas bem legais com aquele coral que já é bem clássico do Florence and the Machine e, claro, a música maravilhosa da Florence Welch. Essa música nunca foi feita para ser uma canção, e sim um poema, em uma tentativa de entender como ela lidava com o amor, mesmo ele não sendo amor. Eu sei que eu vou te amar é uma música clássica do Tom Jobim e do Vinícius de Moraes e é considerada pela Rolling Stone a 24ª melhor música brasileira. Essa música nem precisa falar muito porque ela já é manjada por ser o maior hino de amor do Brasil. E a sua velha vai gostar de ouvir uma música conhecida como essa. Eu sei que vou sofrer a eterna desventura de viver. A espera de viver ao lado teu por toda minha vida. E é isso, gente. O vídeo chegou ao fim. A gente dedica essa playlist pra todas as mães desse Brasil. E eu espero que vocês tenham gostado dessa playlist pra você ouvir no domingo ou em qualquer outro dia que você queira se declarar pra sua mãe. E mãe? Eu te amo. Também te amo, mãe. Não esquece de curtir, compartilhar e comentar. E que a gente tá todo dia na TV UFAM, 6h30 e outros horários também. E toda semana tem vídeo novo, viu? Tchau! Tchau.